canal das novidades. Olá, seguidores do canal Prêmios Moss, como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus, e espero que vocês estejam também. Antes de assistirem o vídeo, inscrevam-se no canal, deixem vossos likes e ativem o sino das notificações para não perder nenhum vídeo deste canal. Revolucionário Davis Mbepo Sibango veio de uma luta e se foi lutando. Barreira para muitos, inspiração para mim. Entre leões, só um leão resiste até o fim. Nas terras baixas do Xivef, um homem falou alto, impediu que a beira sofresse mais um assalto. Viveste de pé, porque toda a gente cai, mas poucos honram o seu e o nome do seu pai. Lição bem dada e da melhor maneira, aos que perguntavam se algo bom podia sair da beira. Lição bem dada e da melhor maneira, aos que perguntavam se algo bom podia sair da beira. Não há nenhum fac, mas chava um bararano, que pode derrotar um povo soberano. Vai e corre e lembra para Frenamo, que o povo escolheu Davis Simão. Poucas palavras, teus gestos foram muitos. Acreditar no miúdo que enfrenta os barricudos, acreditar na justiça e lutar por ela, usando um capacete sem a cor vermelha, maior que qualquer partido. Querias um povo unido, eu vou lembrar-te assim como um bom amigo. Mas quem sou eu para uma cidade enlutada? Só espero que a tua obra seja valorizada. Lição bem dada e da melhor maneira, para os que perguntavam se algo bom podia sair da beira. Lição bem dada e da melhor maneira, para os que perguntavam se algo bom podia sair da beira. Não há nenhum fac, mas chava um bararano, que pode derrotar um povo soberano. Vai e corre e lembra para Frenamo, que o povo escolheu Davis Simão.